10, 12 por hora, eu acho que o Bolanski já ficou. Já travou de novo. Daqui a pouco a gente para e vai lá ajudar ele. Vamos só atravessar. Bora, bora, bora! Vamos só atravessar um pedaço aqui. Nathan. Agora não teve jeito não, o Bolanski caiu de novo, só que agora ele foi. Viu? Agora foi, tá facinho. Não pode levar assim, cara? É. Assim não, pô. Ah, vai devolver a varinha. É o trem mesmo. Fazer ele esperar tudo isso pra devolver a varinha. Vai que vai. Tá vendo? Por isso você tem que engordar um pouco mais, Bolanski. Se você fosse um pouquinho mais gordinho, olha lá, ó. Cara, vou falar, fazer só uma pergunta. Quantos já pilotaram a sua moto? Fora os mecânicos, acho que só eles, né? Ah, não, minha filha ainda deixa ela pegar também. Tem também não, né? Não. Mas tá bom. Uma! Passa na lama! Na lama, na água! Que devagar! E aí, Carlinhos? Animou? O que, que foi que você colocou a mão na boca que eu não entendi aí? Eu achei que eu tinha falado um palavrão, mas não falei não. Tá, falou ó, não? Tá. Diga! Diga, peraí! Alguém mais não conseguiu passar? Não. O mundo só... Ah, deve ver, olha aí! Aqui não! A deve aí na 319. Olha aí! Aí é um animal. Agora todo mundo liberado dos atoleiros. As que deram mais trabalho assim para desatolar foi a Bis do Natan, a Bis do Bolanski e por último a DV. A DV teve uma hora ali que travou e o Marquinhos veio até ajudando também, empurrando. Mas estamos aqui, tudo ok já. Agora vamos acelerar que falta 40 km para uma torre. E no caso, eu acho que vai dar mais uns 8, na verdade, uns 48 vai dar. Até chegar na toquinha. Vai tocar o terror? Ele não tá vendo essa daí na frente, não? Não, não tá vendo na frente. Não, ele não tá vendo essa daí do lado direito? Não, mas na frente ele não tá vendo. Nós paramos ali pra falar pro Bolanski que colocar a corrente no pneu. Ele olhou pra trás e falou assim: não, não, vambora, agora não, depois. Que olha a chuva aí, senão a chuva vai vir e vai tocar o terror. Só que eu acho que ele não tá vendo a nuvem que tá vindo ali. De frente. Do lado. É. A chuva lateral. Essas pedras aqui, pra mim, é um saco atravessar elas.
Não tenho certeza, mas eu acho que foi aqui que uma época a água de tão cheia estava passando aqui na estrada. Passando por cima. Foi até, eu acho que onde o Sandro e a Mayara passou do casal XLX 250. Não é isso, Jalé? 350. Onde o da Rocha e a Rayane encontraram eles. Quilômetro 426. Não era o veio que ele queria, mas esse aqui também serve. Que tem uma água. Tem uma laminha. Aí tá filmando. E ele passou, vai. Ele não só quis passar por lá, como passou. Você chegou e já tá filmando nós. Manaus, você quer ir pra onde? Manaus, vamos pra Manaus. Bora! Quer ir junto com nós? Vai lá comigo. Chama! Chama! Chama, Verê! Pintiu o cabelo! Pera. Bom, bora ver se esse snorkel funciona mesmo. Esse snorkel funciona. Vai. Vai lá, Biridão, empurra ele lá. Empurra ele lá, vai. Tira a lama, isso mesmo, aproveita pra tirar a lama. Agora sai do meio, Biridão, senão ele te pega. Sai do meio, senão ele te pega. Vai ficar tá melhor de passar, ó. Vai ficar tá melhor de passar. Quase, hein? Quase um terreno, hein? Vou ficar de lado. Bora, Berê! Me deixar mesmo, é? Bora, Bele, bora, acelera. Bora que tem chuva, bora, bora, bora. Bora que a chuva é menino, bora. Queridó.
Nós hoje estamos rodando com o pneu cravudo na frente e corrente nos pneus traseiros. Tá dando bem para andar. Hoje já é o terceiro trecho que a gente pega com mais chuva. Tá bem molhado. Mas assim, como vocês podem ver, tá bem cascalhado, bem bastante brita. A gente não pegou essa chuva. Pegamos só aquela que a gente mostrou, que a gente ficou quase uma hora lá tentando sair de mais ou menos uns 300, 500 metros. Como eu já sempre digo, eu não sei medir distância. Estou diminuindo ainda, que para mim pareceu foi um quilômetro que eu tive que ir andando. Ó, sempre que vocês vêem nas filmagens esses barros assim, ó, na lateral, é porque era o belo de um atoleiro. Analisou?